Tango Romeu, Quebec, Quebec, Curitiba. Só um instante, qual vai ser o nível de voo final, senhor? A frequência do voo LET é 132.05, sem tráfego de conhecimento do centro, apenas monitora a frequência. Setor November Eco de Charlie Adamson, vai passar a coordenar na frequência de Eldorado no 35 decimal 025, estimando o circuito lá em mais 05 minutos. Terra Mike Centro.
Serra Hotel Curitiba, contato radar, subir, mantenha nível de voo 390. Alfa Serra Mike Centro. Está a critério sem tráfego de conhecimento do centro, reporte em condições visuais. Niterói, ao sul do aeródromo de Canoas. E na sequência, pouso final no Fugal. Sim, está autorizado o cruzamento, informe no setor sul. Informará no setor sul, setor Alfa. Já no setor sul de Canoas. Escuta permanente, reporte quando estiver prosseguindo para o local de pouso. Estará para o pouso de Vitoral. Controle para a Lega, patrulha 04. Patrulha 04, controle. Muito boa tarde, patrulha 04, está de... Está ingressando na sua área terminal, está vindo de Torres. A intenção é a base da PRF, no momento está na vertical de Glorinha, mantendo 700 pés no altímetro, na vertical do Freeway. Patrulha 04, mantém a vertical da Freeway e reporte, passando o pedágio de... Acho que eu vou gravar até aí para transferência para a Torre Canoas. Vai informar para o antigo canal de gravata aí, o Patrulha 04, na segunda.
4, confirme aí, vertical de pouso. É 06 minutos, cara. Tente. Patrulha 04, é, confirme a decolagem, foi do aeródromo de Tupi. Sobrevoo prossegue para pouso final no Fugal. Pouso a critério, informa o vento em Canoas, 120 graus, 10 nós. Platform 360 and call Montevideo 126, that's call 3. Vertical, tá na vertical do antigo pedágio de Gravataí. Chame a torre Canoas em 118, decimal 5. 185 graus, top. Muito buenas, é o Patrulha 04. Patrulha 04, boa tarde. Informo em Canoas, Kenegal no 013, vento 120 graus, 10 nós. Confirme, já está no setor sul de Canoas? Tá na vertical do antigo pedágio de Gravataí, o Patrulha 04, na vertical da Freeway. Gente, mantendo então a vertical da Freeway, informe visual com local de pouso, Patrulha 04. Informa visual com local de pouso, Patrulha, grato. E Vitor Alfa no solo controlado. Vitor Alfa, ciente ao 07, frequência livre, boa tarde. Frequência, Vitor Alfa, boa tarde, obrigado. Curitiba Center, radar contact, maintain flight level 400. Setor S de Garibaldi, afastado 5 milhas, mantendo 3 mil pés. Serra Mike Centro. O instrumento cancelado aos 21208. Permanece sem tráfego de conhecimento do centro. Um excelente pouso. Autorizado troca de frequência.
Argentina 1265, calling Curitiba. 68 Curitiba, good afternoon, radar contact, maintain flight level 370 and squawk 3365. 1-3. Por qualquer risco, 404, grato. Garibaldi, Bravo de Mal, sistema ingresso na 200, Delta 5, mais 0,5 minutos para o aeronave Garibaldi, coordena com o Bravo de Mal. Bravo Falco decolou de Belém-Novo, está na posição Guaíba, vai prosseguir na coroa da posição Eldorado. Mapa com... Gente, é o 02, frequência livre. Boa. Para coordenação com Bravo Alfa. Bravo Alfa está na posição Guaíba, posição Dourado, está mandando 2.000 metros para a. Zulu 29, conta do radar, mantendo nível de voo 330, só no código 3763. Guarda.
Tereza Paulo, transmite a Sega, cheque Delta 159. Gente, eu tenho que qual a intenção para a pessoa estar em Canoas? Navegação até o ingresso na terminal e na terminal mantém a Prodo Chariot 002 aguardando a RNPZU. Chame novamente para ingresso na terminal.
nada agora. Matéria de voo 350. Serviço era terminado, chame Montevidéu no 26, sinal 3. Iberia 6845, radar staff disseminated, contact Montevideo 126.3. Serra Delta, frequência 2.1.
1261 no Serra Seu Hotel. Centro Curitiba, uma boa, Papá Serra, Serra Seu Hotel, nível 390. Fênix 03, se a gente mantém a produção de Alfa 002, está em contato radar, reporte no ideal de descida. Fênix 03, antena 3, está em ideal. 03, se trata do ideal de descida. Fênix 03, desça e mantenha 5 mil pés na produção de Alfa 002, o QNH no 0 ou no 3. Vai descer para 5.010, 1.0, 1.3.
chame Montevidéu no 26, decimal 3, serviço será terminado. Sinus 1229 com 7, Curitiba, Sena 135, decimal online. 25 decimal 9, Argentina 169. Sinus 1229, change frequency 135, decimal 9. Sinus 1229, Curitiba. Sinus 1268, contact 135, decimal 85. 135, decimal 85, Argentina 1268, thank you, Solo. Argentina 1229, level 380. 268, level 370. 1268, contact, correction, maintain to level 370. Nação na livre, o Papa Romeu Bravo Sierra Golf, mantendo o nível de voo 055, procedente de Canela para Torres, estima próxima posição aos 2158.
3503, vai na Pode Guiton, desça para 2500 pés, autorizado RNP Zulu, decepciona 3. Boa de Guiton, descendo para 2500 pés, autorizado RNP Zulu, da 13. Informar e vai ter proposta do plano? 2205, gol 987. Pedido 2205, gol 987, aguarde na escuta para a cópia. Firma na escuta. Mantendo de voo 370 e vou direto pro chute. Voo 269, vou direto pro chute e submantendo nível de voo 250 do Vila Tabasco. Chama a Torre Canoa, zona 8, decimal 5. Confirme o Charlie, que isso daí? Canal do RNP Zulu. Take 03, avistado final que estão no 3. Está autorizado o pouso, vento 120 graus, 8 nós. O ajuste 10, 13. Autorizado o pouso, na 13, ajuste 10, 13. Serra Hotel, troca frequência 135, decimal 0.
6, mantém esse level 4 hazard. O 987 para Congonhas, autorizado rota plano de voo, nível de voo 390. Subida Omni, pista 1-3, após a decolagem mantenha a reta até 4 mil pés, após curva esquerda, proa de under. Assinar o código 3354, frequência do controle em 129, decimal 6. Congo 987, desejo São Paulo, Congonhas, rota Congonha, plano de voo, nível 390. Decolada 1-3, saída Omni, mantém a reta até 4 mil pés, após esquerda, direto ao Omni. O 987, cotejamento correto, reporte para o pushback acionamento, a movimentação na taxa e alfa. Lima sobre manter em futebol 240. 05, chame centro, 2000, 9030, confirme de Alex Suez sobre o estado. 03, o Solos 48, autorizado, 80 graus sobre a pista, libera, vai ser a primeira sua direita, ataque Suez Bravo. Obrigado, Zé. Após levar via táxi Bravo, táxi via Bravo, Foxtrot para o pátio. Bravo, Foxtrot, pátio, Bravo, boa noite. O 987, está autorizado o pushback acionamento, reporte quando pronto para táxi. Autorizado, chama táxi,
410, Curitiba, boa tarde, subir manter nível de voo 330. Chamo Santo Curitiba, 128, decimal 25. Terminação na Livre 2, o Papa Romeu Bravo Sierra Golf, afastado 10-0. De 2, vai passar a condenar na República. Curitiba? Nada, guarde.